Eu sou o dono dessa praia. Não, a praia não tem dono, é a praia de todos. Mas se tiver um dono dessa praia aqui, somos nós. There's a legend that I heard as a kid about a line in this very ocean. That once you cross it, you enter the realm of Ilha Grande. That the island has magical powers, and that it chooses who it wants to bring to its shores and who it wants to reject. This was where the Man of the Monkey lived. Na época do ciclo dos escravos, tinha fazenda com 5 mil escravos. A Ilha Grande é um santuário ecológico que sempre foi assim procurado por muita gente. Não ficou nada lá, em nome da ecologia. Aqui era o nicotério da cadeia. Onde, quando tinha matança aqui dentro, o defunto ficava aqui nessa área.